Ai, fala dele, fala dele. Passou a ser daquela hair no cabelo. Olha os cachos. Aí, aí, aí. Não vai no olho. Não vai no olho. É, mano. O bom que o editor falou, Arthur, para de ficar falando na câmera. Aí tem o Vini do lado. Ai, editor, você fica falando aquela cara de cavalo em mim? Cara de cavalo. Ai. Ele bota uma cara de cavalo. O cara é um bugalo no gol. Nossa, pode crer. Nossa! Ah, entrou pro Lean Street pra meter o louco. Sim! Ele recebeu a bola nas costas. Aqui o seu amigo que também recebe bola nas costas. Ah, boa, boa, boa! Pô, todo mundo errou, mas a gente errou. Vai começar a entrar também no Paraná. E... jejum é a melhor coisa, mano. Toda vez que eu tomo café e venho jogar, eu vou no banheiro cagar. Nossa. Aí é uma fria. Caraca, no meio do chapéu do seu a frieira. Eu não. Nossa. Ó, ó, ó. O menino do pulo outro. Toma! E que era, velho? Tu roubou lá? Que era o jogo? 5 horas? Faltou, né? É. Nossa. Deixa a calha canta. Senta no bugalú. Aquela nova aqui. Isso. Eita, caralho. Eu acho que é na trave de novo. Boa, caralho. Todos os botões saem isso daí, galera. Olha o que eu faço. Você foi muito legal, ligado? Tem pessoas que... Toda vermelha. Mentira, não vi nenhum gol, não. Tá, pô, o bicho tá escutando tudo. Não tá escutando. Maluco tá, mano. Nossa. Cara, que deu um rodo no molequinho. Mó silêncio pra ver o Elias driblar. Nossa. Sapateados, cara. É a valsa. É um espetáculo. Exato. Silêncio pra ver o Léo tocar. Vai, Léo. Toco, foi toco, hein? Tá. Vai, pega esse passinho. Uma finalização, velho. Nunca toca pro Léo. Quando toca... Fundamento, tá? Ah! É só uma bruxa de TNT com o negrão. Tá. Pisada boa da porra. Ali, mano. Olha o domínio. Você é da cara hera, hein? Quem tem o cabelo mais hidratado? Aí, toma. Toma. Tá. Aí, toma. Eita, porra. Eita, porra. Quando foi ver? Toma, nossa, que era canhoto é ali. Ai. No gol! No gol! Aí o cara pega o que é mais importante, corta no vídeo de 40 minutos, aí você consegue acompanhar. No meio da luta, eu passo uma outra cena de um cara que tá fazendo a mesma coisa. Caralho, demora muito, mano. É mãe engraçada ele dando nome pro jogo. Mas, mano, foda que na hora que tem vários furos, mano. Acabou! Aí chega aqui só os nerds. Só os nerds da bola. Os caras que ficam 3 horas sozinhos treinando, igual uns loucos. Pior demais. Nossa, aí ele foi muito. Eu debrei o cara do meu time. A Dita sim. A Dita virou canhoto. Toma. Solta a bola aqui atrás. Quer que roda? Eu acho que ninguém ia falar nada, mas ele se auto-caguetou. Ai, meu portão. Você tá bêbado hoje. Eu também estou suspeitando. Tá bêbado, é foil. Tá incorporando demais o personagem. Agora. Ah, pega esse passe aí, ó, no seu pé. Mas vai empatar isso. Nós tá embora.
Mano, o cara tá ali, ó, meia hora com a bolinha de pênalti. Vai lá. O cara. Mano, ele tá mal cota ali, mano. Dito, tem. Olha isso. Sai, sai. Será que ele é freestyle, Arthur? Venezuelano de... Ele é brasileiro, pô. Não é, viado. Não é, viado. Vou continuar. Você tá... Um cara aqui, por favor. E... Nossa, que bola, mano. Aqui, nossa! Eita! Se não fosse o girinho, ele pegava. Nossa, mas o bichinho, cada vez que vem, ele ganha um apelido. Da primeira vez foi o irmão do Abner. Errou! Chama a ambulância. Pra quem não tá entendendo nada, explica o que tá acontecendo, cara. O que tá acontecendo? Achei que você ia explicar. Pra quem não sabe, o Dida está com uma lesão no menisco. Acertei? Fêmur. Nossa, ele confundiu o menisco. Mais uma, rápido. E aí, mano, suave? Caixa, Léo! E aí, mano? Da hora. Ah. Não dá o bote, hein? Ah, não faz uma na boca. Cobra assim? Chamou. Domina, Dida. Cê é louco. Nossa, moleque. Não, cagado. Quebrada bonita. Já pegou? Vou atrás, hein? Ei, fica aqui. Vou aqui. Se quiser, tem um no fundo. Ih, no meu fundinho. O Defante pode tudo. Ele é imune a... Exato, o Defante não tem padrão. Ela. Ele não tá em ninguém. Coberto? Chovendo é pouco, jogar no chão aqui, pegar um câncer de pele, cara. Que câncer de pele? Que chiquito! Não sei não. Deu um aqui, ô. Nossa! Saiu, acabou! Oxe, saiu. Interrompemos a programação do futebol para tirar fotos. Quero jogar. Agora, aquela. Vai, malvada. Se o Dida perder, ele grava. Nossa, você vai jogar ainda, Dida? Sim. Você? Ah, não, sagrada não põe, né, cara? Aí que tá. Ai! Deu porra, jogo. Bichinho. Eita porra! Caramba, morão! A bomba! O Lean Street tá rachado. Nossa, Léo! Cobra cai. Que isso, Arthur? O quê? Aí, ô, mantém o respeito aí, mano. Respeito aí, mano. Dá o bote! Ih, Flamengo, tá Flamengo? Saci Pererê. Passa, manito! Sai, que móvel. Pegar uma cabeça nessa sala. Tá vendo, cara? Pega 40 quilos. Leve, né? Opa! Ele voltou. E ele vai no seu casamento, opa. Tá? Olha o que ele tá fazendo ele com você. Opa,
Nossa senhora, toma, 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 Dida, vai, Dida, vai, Dida. Ah, Dida. Vai, Dida. Vai. Nossa, Léo. Ensina pra ele, Léo. Ensina pra ele, Léo. Bora. Nunca vi tantas câmeras. Olha isso. Não, não, não. Vai lá, mano. Vai lá, mano. Ó, ó, ó. Ó, ó. Ó, ó. Ó. Renan tá de volta, hein, Renanzinho. Paciência, paciência. Cadê? Cacheado, paciência, caralho. Ai, seu pego. Arthur, mostra o seu físico, a atualização. Arthur, que engordou seus 250 gramas. Mentira, cara. Arthur engordou o quê? 3 quilos, Arthur? 3 quilos. Ó, o Guilherme Marcondes. Já deixa o seu gostei por essa jogada do Gui, vai. Vai, por essa jogada do Gui. Já deixa o gostei, ó. Ó. Mesmo assim, deixa o gostei. Bora, Renanzinho, ó. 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 O Renan está de volta. O título deveria ser assim. O Renan está de volta. Ó. Ó. Quem sabe do auge do Renan no YouTube só era assim, ó. Ó, o auge, ó. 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 Ó como era, ó. Ó, ó o Gui, ó o Gui, ó. Ó, vai Gui, vai, ó. Ó. Calma, Vini. Vini com seu cabelo. Mano, o Vini tá muito bem. A melhor skin do Vini. Acho que a skin gold do Vini deveria ser com assim. E hoje não vai pro pagode. Ó. Ó. Beleza? Nossa, achou bonito demais. Tá gravando aí? Tá, tá, tá pegando. Ó o Léo, ó o Léo. Não, o Léo sempre acha. O Léo sempre... Nossa, caramba, mano, não dá. Quando o Léo coloca a camisa rosa, esquece. É verdade, homenagem à Barbie aí, ó. Renan e Vini, mano, que lindo, velho. Os dois juntos e eu gravando, ó. É o trio, ó. Ó. Mano, o Vini é difícil de marcar, hein. Nossa, essa achada que ele deu. Ó, Arthurzinho, meu discípulo, ó. Logo mais eu aposento. Aí vai ficar esses meninos aí. O Arthur. Pode ver que é meu discípulo mesmo. Vocês viram esse chute? Você viu, Arthur? Você viu? Esse chute foi de realmente meu discípulo. Ó, oh, ó, oh, Renan. Renan vai ficar no YouTube até uns 50 anos, eu acho. Nossa senhora. Nossa, mano. Mano, quando o Renan tá inspirado, esquece. Caramba, ele fez gol daqui, mano. Fez o pênalti ali. Oh, ixi, chutou, toma. Bem demais, pô. Aí, Cacheado Street fazendo seu talento. Paciência! Mano, Arthur é meu discípulo, ó. Vamos lá, Arthur. Caramba, velho. Sempre quando eu falo que ele é meu discípulo, ele é, ó. Ó, ó, Renan. Renan é muito. Ó, ó. Vai, mano. Bora, Cacheado! Ó. Ó o Mouris. Mouris versus Cacheta. Vem demais, Cacheta. Jogou pro Vini. Mas o Vini, ó, o Vini. Pra pegar a bola dele só escapando assim mesmo. Porque quando o bicho protege, ó. O Léo que está no outro time. Ele sempre acha, né? O Léo é o cara que mais toca a bola de street do mundo. Depois vem eu. Ó. Ó, ó. Mano, quando ele mete esse combinho apelão dele, velho. É o combinho apelão, é a sequência. Vou fazer um tutorial da sequência do Gui. Ó. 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 Ele tava ali no bagulho pra gente falar aqui. Cala a boca. Ô. Ô. Assim que eu gosto, ô. Oh! Até invadir a quadra, ô. Ô. Ó, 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 ó. Achou, ó. Ó, de novo, Renan. Ó, oh, daqui, toma! Vou gravar daqui agora. Vamos fazer um ângulo diferente, rapaziada? Fazer uma dinâmica diferente aqui? Essa é a visão dos caras atacando, hein? Paciência agora, paciência! Cacheado. Ó, ó. Bom, como se a gente estivesse jogando. Ih, achou, Renan, toma! Silêncio, silêncio, ó, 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 ó. Vocês acham que o fute tá de boa, né? Mas, mano, porque é difícil marcar, velho. Pode ver, agora, ó, os caras já, ó, agora vai, ó, a correria, ó. Machou aqui. Ixi, terminou. Será? Ó. Mano. Oh, esse goleiro aqui, ele pega muito, mano. Você tem que tirar, senão você não faz, não. Vira, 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 vira.
Bora, Renanzinho. Eu gosto de gravar o Renan, mano. Porque ele vai pra cima, ele vai cortar, ó. Ele vai achar um espaço e vai chutar. Aquele que eu decidi, mano. Porque tem que fazer isso, mano. Abrir espaço e tome, ó. Mano, vai pra direita mesmo. Pra direita cruzado. Toma. Nossa! Mouris é o nome dele! Sai fora. Até que nós faz? Tá 15 anos que vim no canal, tem que respeitar quem tá na casa, entendeu? Sai fora. Tchau. Editor, sou eu. Bota minha carinha aí de cavalo. Sai daí! Ai! Vai porque pro meio que isso. Sai não. Um pouco pro meio, pro meio. Fica esquerdo. E aí, cachorro? Renan, tá igual o cara do Ibira, pô, trash talk. Parece, vai bater palma aí, rapazão. Opa! Vai, mano. Ó, o Renan matando mosca. Renan, se ele correr já era, hein? Vai trocar base? Vai trocar base. Eu mosquei, velho. Na hora que ele abriu, ele WD, só que demorei pra chutar, mano. Eu ia tocar nele até. Eu ia querer riscar ele ali embaixo. Só que pra mim, eu cheguei a ver ele lá embaixo. Mas, mano, os caras, se eu errar o passe dele lá embaixo, os caras abriram um contra-ataque com um menino. Mas o gol que nós tomamos também, mano. Foi muito sorte do. Me chamando. Arthur Street. Quero! Toma! Arthur Leofus. Ah, não, então suave. Golaço! Bizu! Liga o mano assim, me fala. Esse moleque é bom, mano. Ele pede mal bem a bola. Aí, Elias contra Elias. O Renan tá duelista, hein, mano. Eita, dobrou? Nossa, pega assim. O Renan é engraçado, ó. O Renan é engraçado que se você der risada do que ele falar, ele perde a concentração. O Elias, não! Nossa. Que nem ele falou assim, vai trocar. Eu, Pitbull raivado! Pitbull do carro. Pitbull raivado. Bora! Vai, Travis Scott! Ai! Aí, o tempo é 30? Ancaradida! Falta 3. Ui, Gui! Olha lá, Arthur Street. Arthur! Aqui tem Arthur Freestyler e Arthur. Bolão, viado! Vini! Concentra, Vini, concentra. Nossa, velho, esse bagulho é chato, viado. Cruzado. Ei! Chato. Vai! Olha, mano.
É uma engraçada, mano, porque você acha que ele não vai falar nada. Nossa! Saiu. Caraca, viado. Acabou, mano, ele não conseguiu. Ei! O cara é mó sério. É. Acabou! Tchau, porra.